fazer nada. Não me responsabilizo pelas coisas que podem acontecer daqui pra frente. Adorável. Minhas meninas como são? Gente, como é possível uma criança dar uma putaria dessa, minha gente? Tira essa criança daí! Gente, a mãe da Deolane tá trilouca aqui já, velho, subindo nas coisas. Botaram um iceberg no meu corpo, velho. Gente, achei outra criança, misericórdia. Vai pra casa! Olha pra ninguém, gente. Pontuando fora de casa, olha. I love it. And me too.